Amazônia vamos todos preservar. É na Amazônia que vivemos, meu irmão. Por isso vamos zelar o nosso querido torrão. A Amazônia é uma das últimas fronteiras em franco processo de ocupação, vítima de uma colonização predatória que põe em risco o equilíbrio de seu ecossistema e gera graves problemas sociais. A Amazônia clama por medidas urgentes que garantam a harmonia entre o desenvolvimento e a preservação da região. O povo da Amazônia, o caboclo, vive em condições miseráveis, espalhado em pequenas vilas, esquecido e distanciado do processo socioeconômico do país. Uma política de ocupação da região tem que considerar prioritariamente essas populações, que habitam toda a extensão das margens dos rios e dependem do meio ambiente para sobreviver. Novas opções de manejos devem ser introduzidas, criando tecnologia adequada aos problemas locais e trabalhando-se com essas comunidades dentro de uma nova consciência ambiental. Uma transformação consciente somente será alcançada através de processos que capacitem essas populações a se tornarem os principais agentes do desenvolvimento e de preservação da Amazônia. Não aceitamos essa tal devastação. Para nós a terra é vida, dela tiramos o pão. É uma experiência de educação voltada para o desenvolvimento das comunidades amazônicas. Saúde, produção de alimentos e cultura são setores que integram o projeto. A sua premissa básica é trabalhar com a realidade local, fazendo com que as pessoas, através de seu universo cultural e da própria dinâmica comunitária, encontrem soluções simples e práticas para suas necessidades mais prementes. Agentes locais são formados nas comunidades de modo a garantirem a continuidade do processo e a promoverem o seu desenvolvimento através de novos conhecimentos que vão se incorporar à cultura da região. A educação ambiental é a linha mestra no processo de ensino. Partindo da realidade local, visa estimular cada pessoa a interagir com o mundo, buscando as soluções para o bem-estar coletivo. Com sede em Santarém, o Projeto Saúde e Alegria atua 2 anos e meio junto a 13 vilas dos rios Tapajós, Arapiuns e Várzea do Rio Amazonas. Deslocando-se em barco fretado, a equipe visita periodicamente essas comunidades, permanecendo de 3 a 4 dias em cada local e se apresentando com um circo, o Gran Circo Mocorongo de Saúde e Alegria. Ai, ai, mandou de barriga! Ai, Na reunião matinal, logo após a chegada, os diferentes núcleos de ação do projeto organizam a programação de suas atividades junto à comunidade. Médicos e promotores de saúde preparam o atendimento e novos treinamentos. Agrônomos, veterinários e produtores discutem técnicas para os roçados e galinheiros. Nutricionistas e mães preparam receitas a partir de plantas nativas da própria região. Educadores, crianças e professores descobrem novos temas para a educação ambiental. Enquanto isso, os comunicadores formam os correspondentes locais que registram os acontecimentos do dia. O ritmo é intenso, o calor é grande e a comunidade fervilha. Chegada a noite, é hora do circo. Equipe e comunidade se encontram para trocar todas as experiências do dia. O circo é de todos, onde todos viram artistas e público ao mesmo tempo. O circo é um local onde comunidades, comunitários e equipes se encontram para aprender, criar e apresentar juntos esquetes em relação à saúde, em alimentação, higiene. É onde os comunitários se reúnem para conversar, para brincar, para rir das piadas. As comunidades atendidas pelo projeto são pequenas vilas do município de Santarém, distante da cidade de 6 a 20 horas em viagens de barca. Suas populações têm, em média, 70 famílias, que vivem da caça e da pesca. Em pequenas lavouras de subsistências, plantam a mandioca, que lhes dá farinha,
e com a extração da borracha procuram melhorar a renda, apesar do baixo preço que eles pagam. Vivendo em estado de abandono e miséria, essas populações apresentavam grandes incidências de doenças provocadas pela fome, falta de higiene e saneamento e pelas péssimas condições de moradia. A taxa de mortalidade infantil era muito alta. Diante dessa grave realidade, o projeto se dedicou integralmente à questão da saúde. A maioria de algumas comunidades aqui da nossa, da Santana, está pensando que a saúde está dentro do posto. Mas enquanto não é bem isso. A saúde tem que vir de dentro das famílias, com higiene, não é? É a gente se cuidando para que a saúde entre em cada pessoa. Mas sem que tenha muita higiene, cuidado com si próprio, com a sua família, não pode ter saúde. Agora, depois que a saúde saia das famílias, então a gente pode partir para o posto, que por certeza vai ter um medicamento para ajudar. E aí o que vai acontecer? Depois que o povo esteja com saúde, ele pode andar. A saúde está ligada ao desenvolvimento de uma sociedade em todos os aspectos. As comunidades entendiam saúde como ficar doente e se curar da doença. Mas o seu conceito é mais amplo, ligado ao bem-estar do homem e da coletividade. Para que essa mudança de consciência acontecesse, o projeto iniciou um amplo programa educativo, convidando moradores a acompanhar os casos clínicos, participando da avaliação e debatendo coletivamente as questões de saúde. Formou também promotores de saúde responsáveis por manter e levar adiante as ações básicas de saúde na comunidade. Os treinamentos são feitos com brincadeiras e vivências, tentando fazer do aprendizado algo divertido e dinâmico. A gente passa da gripe para a pneumonia e a gente faz essa transformação vivenciando essa passagem. Então a pessoa nunca mais esquece porque ela teve uma vivência orientada. E é no circo que promotores repassam para a comunidade o que aprenderam durante o treinamento. Eles apresentam o coral da gripe, combatendo o uso abusivo de remédios. Após 2 anos e meio de treinamentos, os promotores já conseguem responder, no próprio local, por cerca de 80% das ocorrências, adotando soluções simples, como o soro caseiro ou um prego enferrujado espetado na laranja. O projeto é responsável pela vacinação de suas comunidades e, durante as campanhas, 4 vezes ao ano, os promotores aproveitam para pesar as crianças e acompanhar a evolução dos desnutridos. Todos os pacientes, todas as famílias da comunidade são monitoradas, elas são cadastradas nessa ficha aqui. É uma ficha que tem o nome da família, a escolaridade, o nome dos moradores, idade, escolaridade, relação de parentesco, as atividades profissionais. Nós temos aqui o estado sanitário da casa, da residência, então tem número de moradores, se a água é do rio, de garapé ou de poço, eles tratam a água com cloro ou não, se o que fazem com o lixo, o sanitário, as condições do sanitário. Aqui embaixo a gente tem o tipo de alimentação utilizado, né, que alimento a família utilizou na última semana. E aqui nós temos quais são as doenças mais comuns, as doenças que ocorreram no período daquela família. Através dessas fichas, os próprios promotores podem avaliar como anda a saúde da comunidade. Atualmente, há cerca de 100 promotores de saúde voluntários que organizam campanhas de saúde, vacinação e visitas domiciliares. Uma caixa de saúde é mantida nas comunidades, contendo os medicamentos mais essenciais. No entanto, o projeto procura resgatar o conhecimento popular das ervas medicinais, adotando, para muitos casos, remédios caseiros com eficácia já comprovada. O Saúde e Alegria preza também pela saúde de quem nasce. Os partos, em geral, são feitos por parteiras da própria região, que desconhecem certas noções básicas de saúde. A proposta do projeto é se fazer um pré-natal coletivo, onde que as pessoas possam se tocar e descobrir a própria posição, onde está o feto, onde é que está a cabeça, se está em boa posição, se está em ruim, né? E nisso se conhecer e, ao mesmo tempo, fazer uma troca de informações entre as próprias gestantes.
Esta é a região da várzea do rio Amazonas. No verão, de julho a novembro, as águas baixam, aparecendo campos naturais próprios para a pastagem. No inverno, de dezembro a junho, é a época das chuvas. As águas invadem as vilas, misturando dejetos animais com dejetos humanos dos sanitários, propiciando surtos e epidemias. Nas comunidades da várzea, o projeto mobilizou moradores, organizando campanhas para o tratamento de água com cloro. Junto à Universidade Federal do Pará, nós conseguimos então produzir um cloro a 5%, que desse uma posologia simplificada de uma gota por litro, e passamos então a distribuir isso para as comunidades. Quer dizer, essa medida trouxe um impacto muito grande de saúde, diminuindo principalmente os casos de diarreia bacteriana, também um pouquinho de verminose e outros doenças. Um problema geral da Amazônia é uma alta taxa de mortalidade e um costume de que as crianças elas morrem mesmo. A gente quer trabalhar com outro conceito, que é que as crianças devem viver e devem viver bem, com saúde e com alegria. Quem gosta de comer abacate? É! A alimentação na Amazônia é um sério problema, consistindo basicamente em farinha de mandioca, peixe e frutas da época. Durante a época das cheias, o peixe se torna de difícil captura, sendo comum encontrarmos famílias enchendo a barriga com o conhecido chibé. Aí bebe o chibé, como se chama. É água dentro da farinha. A contaminação dos rios pelo mercúrio trazido do garimpo e o desmatamento causado pelas grandes madeireiras vão escasseando a caça e a pesca, da qual o caboclo depende para viver. O ensino de novas técnicas e procedimentos para a melhoria da alimentação das comunidades foi associado à valorização do meio ambiente, desenvolvendo uma consciência de integração e preservação desse meio. Técnicos e produtores se uniram no sentido de mesclar o conhecimento popular com técnicas modernas de plantio e armazenagem de alimentos, trabalhando a partir das culturas existentes encontradas e aproveitando ao máximo os recursos disponíveis na região. A gente está introduzindo o consórcio de arroz, milho e feijão com essas culturas, com o objetivo de melhorar a dieta familiar. Incentivando o trabalho comunitário, o Núcleo de Produção Rural implantou, junto aos clubes de mães, programas de hortas e granjas comunitárias. Ela está partindo cupim e os pintos estão comendo esse cupim, que, digamos assim, é uma base proteica, tem proteína, né? Então a gente está fazendo a coisa aqui de acordo com o que eles têm. Porque o caro da ração é o concentrado, é a parte de proteína. Nas hortas são cultivadas ervas medicinais e plantas nativas, que antes só tinham valor decorativo. Baseadas em pesquisas da Seara, estão sendo introduzidos novos pratos de alto valor nutritivo e sabor regional. Preparado pelas mães, que também se une a promotores e escola, no combate à desnutrição e no preparo da merenda escolar. Agora nós temos um projeto de tornar, semear a semente para ver se ela vai para frente. Mas já tem dado muito, aqui tem sustentado bastante as crianças da escola. As mães estão utilizando o farelo de arroz, que é o alimento básico no combate à desnutrição. A entrecasca e aquela parte germinativa do arroz, que ela é rica em proteínas, sais minerais, vitamina do complexo B. E ele pode ser usado em todos os alimentos. Nós estamos aqui numa roça de mandioca brava, conhecida como maniva na região, que é a principal cultura da região. Dessa planta da mandioca brava se tira a raiz, onde na região se faz a farinha de puba, a tapioca, o tarubá, a goma e outros subprodutos. O nosso desafio é substituir parte dessa cultura por mandioca mansa, que aqui eles chamam de macaxeira, com o objetivo de aproveitar a parte aérea da macaxeira, tá? Que é rica em proteína e que nós já estamos usando o pó da macaxeira no combate à desnutrição nos outros programas do projeto. O pó da folha da macaxeira é um programa desenvolvido através da escola
onde faz parte dos conteúdos escolares, você ter dentro da escola e na merenda escolar o pó da folha da macaxeira, o pó da casca do ovo e um ferro com uma fruta cítrica. O grande desafio da educação é fazer com que as pessoas acreditem na capacidade que elas têm de modificar a realidade em que vivem. Dentro das escolas da comunidade, a gente espera trabalhar visando a transformação que a escola pode fazer e deve fazer, trabalhando com o meio ambiente, com a realidade local, fazendo que as pessoas procurem ter uma vida mais sadia. O Núcleo de Educação recicla professores e desenvolve junto à escola um currículo de educação ambiental, alimentando as gerações mais novas com a consciência da mata e sua preservação. O ciclo da borboleta. Então, nós sabemos que a borboleta, ela passa por vários ciclos. É, o primeiro ciclo é o ovo, depois do ovo vem a lagarta e depois da lagarta é o casulo. Através de atividades desse tipo, descobriu-se que a educação ambiental supera os limites da escola, pois leva o homem da floresta a tomar consciência do local onde vive, redescobrindo sua identidade com a mata. Desenvolvendo a educação ambiental na Amazônia, as antigas tradições são recuperadas, como por exemplo o artesanato em palha e barro, quase esquecido com a chegada dos novos bens industriais. Os principais acontecimentos da comunidade são registrados pelos correspondentes locais, que são formados pelo núcleo de comunicação. Eles criam fotonovelas educativas, escrevem jornais comunitários e inventam reportagens de TV. E estão satisfeitos mesmo com esse trabalho, prestando o trabalho aqui na Amazônia, né? Estamos muito satisfeitos com o trabalho aqui na Amazônia. É a primeira vez que vocês saem fazendo esse trabalho aqui nessa região? Na beira de rio, é. Positivo. Muito obrigado pela participação de vocês. E esse é a TV do Mocorongo e tem a participação do Jovem também. E muito obrigado. Obrigado a você. O método educativo do projeto, seja na escola ou na comunidade, é de utilizar a arte no ensino. Através de brincadeiras, representações teatrais e outras formas, os conhecimentos são assimilados através de vivências pessoais. O trabalho se torna menos divertido e as relações humanas mais solidárias. Agora eu vou desenhar o quê? O circo representa a expressão maior da educação-arte. Nele, a liberdade de expressar-se é sem limites. Técnicos e população se igualam num clima de grande alegria e confraternização. Eu pago qualquer preço a quem me fizer este favor, me trazer de volta. Eu usei um copo de arroz integral, usei óleo, usei cebola, sal, tempero e água para fazer o arroz. O circo resgata a expressão de cada um. O homem da mata recupera sua inteireza através da expressão coletiva e da festa pessoal. A comunidade vive a alegria de estar se encontrando consigo própria, conversando na linguagem da arte, onde todos são iguais porque criam. E adeus, diarreia! Nunca mais! Será que funciona? Com certeza! Eis o Circo Mocorongo de Saúde e Alegria, uma linguagem nova, onde todos se descobrem através da arte, fantasia e magia. Hoje, já se pode afirmar que os comunitários se apropriaram da saúde e alegria. Técnicos e comunidade fazem parte de um movimento único, que tende a se disseminar pela região de forma cada vez mais intensa. Promotores visitam comunidades vizinhas, treinando novos agentes de saúde. O Circo Mocorongo já é conhecido em toda a região e outras comunidades pleiteiam a presença do projeto. Saúde e Alegria pertence ao CEAPS, uma entidade civil e sem fins lucrativos. Tem a supervisão da Fundação Oswaldo Cruz
e foi financiado, na sua primeira etapa, pelo Banco Nacional de Desenvolvimento Econômico e Social, com recursos do Fim Social. No entanto, os recursos estão acabando e a situação financeira já começa a comprometer o andamento dos programas de continuidade. A necessidade de novos financiamentos se torna um fator determinante para que o Circo Mocorongo continue visitando suas comunidades e mantenha o ritmo desse movimento em expansão. Saúde e alegria para você também.